Bia passa, tabata pom pom. Lento party a resulta e fiesta local mas pedi. Ao 4 de outubro, sucesso e stress tá com placebo. Pa promê bia, sucesso e stress aia na Hoff Jum. Sala Novo Novo. 1, 2, 3, 4. Jesus. Awel, pue bo tom tom, of pue bo papel, pa bo bo skibi. E dress e sala da Kraftstrom Strat, 71, aia na Rotterdam. Postcode 3044, AP Spansa Polder, Rotterdam. Se va perder bia passar, awel ata bo chance um bia mas pa bo por passadem. Sucesso em stress, junto com DJ Jun Jun e naturalmente é cantante tão popular Bambi. Entrada na Forforcom da 10 euro. Na porta Promego de Nosor da 1250. Naturalmente, depois de Nosor é também da 15 euro. Carte de Forforcom da Aya na Rotterdam, cerca vizinha. Telefone número da 06-33-52-9467. E se não é vizinha, botanha Ada com o número de telefone 06-8408-1276. Ou botanha Aya na Hoff Jun Jun 06-1-4-2-4-8-7-7. Aiana Della, Putainha Seca Jana 06-24-10-4-25-81. E na Amsterdã, Putainha Seca Chichi 06-27-97-35-31. Não laga rende, bimbo dei bu nada. Não laga na minganha bu nada. Guapa botei de ensaque. Se não vai perder, turcos. Aqui na City, Hofi lugar e parquer bro.